Baby, te faço um convite pra vir aqui pro meu mundo. Pra nós usar umas pills pra ficar longe de tudo. É que amanhã tem show e eu sei que você quer vir junto. Baby, já tô em casa pra nós assistir Naruto. Baby, eu te faço... Baby, salve família! Chegou o grande momento, Batalha da Aldeia, modo quarentena, ativado. Mais uma segunda-feira, estamos aí firmes e fortes, driblando o coronavírus de alguma forma para fazer a parada acontecer para vocês. É muito importante a gente estar ativo e a gente estar aí sagaz nessa luta, mano, para não parar as atividades. A gente está fora da praça por enquanto, tudo online, mas temos vocês para a gente interagir. Isso é muito importante. Então, galera, você que está aí na sua plataforma, tá ligado? Seja no computador ou seja no celular, aproveita esse momento, início de live. Vamos aí, ó, seguir a Batalha da Aldeia na Twitch. É a nossa nova plataforma de transmissões ao vivo. E temos programas de segunda a sexta. Amanhã tem Talk Play com o Alva, tá? Ele vai trazer um convidado especial, um gamer aleatório, para jogar um play, para fazer interação, mano, fazer entrevista, trocar uma ideia. Quarta-feira tem quarto round com o tio Bob, trocando uma ideia com o campeão de hoje, fazendo uma entrevista pesada, reagindo aos lançamentos da semana, reagindo às batalhas épicas e também passando aí alguns trotes aí pra galera, tá ligado, mano? O bagulho foi pesado aí a semana passada e também vai ser pesado essa quarta. Quinta-feira, galera, teremos a primeira BDA Digital. O que é a BDA Digital, galera? É a primeira batalha online da BDA para MCs de todo o Brasil, tá? Pode ser até da gringa também, pro mundo inteiro, velho. É o seguinte, brother, nessa quarentena, velho, você pode batalhar na aldeia online, aqui na Twitch, através do Discord também. E qual que é a premiação? O campeão de cada semana vai disputar, no final do mês, uma vaga para batalhar na aldeia aqui de segunda-feira. Você já imaginou, mano, quando voltar às atividades, um MC da Digital batalhar na praça contra o Kant, Salvador e etc? Meu, vai ser irado. E temos na sexta-feira, Flashback BDA. As aldeias que você nunca viu. Lá do começo, primeiras de todas, mano. De batalha engraçada, e eu vou estar contando histórias, mano, pra vocês daquela época, coisas que vocês nunca ouviram, tá ligado? E é tudo aqui na Twitch. Então, família, a gente não vai deixar de postar vídeo no YouTube, vai continuar rolando as postagens lá. A gente quer muito que vocês se inscrevam também no nosso canal do YouTube, mas é muito importante também vocês seguirem a gente aqui. E também, aqui é diferente, aqui quando você se inscreve, você paga mensalmente uma parada, velho. É importante, velho, isso também, tá ligado? Eu gostaria de agradecer de coração as pessoas que estão inscritas. Aqui na Twitch, se você segue, você já tá fortalecendo pra caralho, tá ligado? É gratuito, mas quando você se inscreve, é como se fosse uma assinatura de conteúdo, tá ligado? Ó, e o Lucas Seara se inscreveu com o Prime, e eu, o Cauê Bezerra também, mano. Obrigado de coração, Lucas Seara e o Cauê Bezerra, mano. De coração mesmo, velho. Estão fortalecendo nós aqui na Twitch. Então, mano, se você quer fortalecer a família BDA aqui, é só seguir, mano, e vamos pra cima. E, pô, família, o que falar, mano, do dia de hoje, cara? Do nada brotou vários monstros, tá ligado? Pra essa semana. Semana que vem vai ter mais monstros ainda. Vocês não têm nem ideia, mano, do que vai vir semana que vem, mas eu quero que vocês sejam honestos, sejam justos. Vocês sabem avaliar uma rima de freestyle? É muito importante você saber avaliar uma rima de freestyle e votar pra rima, tá ligado? Indiferente se você gosta daquele MC ou não, mano. Se o outro mandou melhor, é questão de você votar na melhor rima, tá ligado? E como que vai funcionar a votação, família? A semana passada, a gente tava fazendo votação número 1 e número 2. Agora a gente vai fazer diferente. Vai aparecer na tela de vocês aí, tá? Pra vocês clicar no MC 1 e no MC 2. E eu vou estar falando qual MC que vai ser aqui. Tá joia? Então é simples, mano. O bagulho vai acontecer da melhor forma. Quero ver geral empolgado com a gente hoje. E bora, mano, colocar aí no Twitter, mano, hashtag BDA Online. Tá ligado? Essa é a nossa hashtag de hoje, BDA Online. Lança lá, mano. Tira print da tela, marca nós no Instagram também, Batalha da Aldeia. Vamos interagir, galera, porque nós precisamos, mano, movimentar a cena, tio. Vamos pra cima, porque o bagulho tá louco e a gente vai começar a batalha agora. Vamos anunciar aqui, galera, os MCs confirmados de hoje, tá ligado? Tem MC brabo pra caralho aqui, mano. Diretamente do Rio de Janeiro, Nel. Tá ligado, papai? Duas vezes no Nacional.
É, agora, ó, essa aqui é a braba das braba. Toda semana a gente tá trazendo uma mina das monstras. Essa é a Jenny, mano. A Jenny vai estar tá confirmada aqui hoje. O monstro do Primeiramente vai batalhar hoje, velho. Lembrando, Raimundo, cara. Bob, que a Jenny é a atual campeã, né? Das minas aí, velho. Ele é atual campeão das minas. E o Railon voltou a batalhar. Eu assisti umas batalhas dele, que ele foi na Norte, ele foi na Rússia, ele tá arrebentando. Voltou com tudo. Tô torcendo para caralho pro Railon hoje também. E ó, tô com saudade pra caralho desse moleque batalhando também. Jaya Luke tá presente na casa, Bahia na casa. Esse daqui é a revelação, mano. O monstro dos monstros, velho. É um moleque único e que tem um potencial valioso, velho. JP, mano. JP é brabo. Fala aí, JP é o galera. brabo, moleque, mano. É debochado. Mano, Nicolas Walter, velho, tá presente hoje, tá Será que ligado? Flow desbloqueia a primeira Dinamite. aldeia hoje, velho? Será, velho? Nicolas Walter, velho. Será? Ou vai ter a primeirinha hoje? Destrava. Vai que E, vai. pô, mano, e hoje, do nada, velho, confirmado de última hora, mano, topou participar. Ele mesmo, família. Que saudade desse moleque também batalhando. Leozinho! O bagulho vai ser foda, caralho. E aí, ó?